Pessoal, estamos aqui com o vice-governador, professor Matheus, em João Pinheiro. Vai ter um evento agora com lideranças, está aqui o deputado Bosco, prefeito Edmar Xavier Maciel, e vamos a uma coletiva de imprensa aqui. A gente vai acompanhando, ok? Vamos às perguntas ao governador, o vice-governador de Minas Gerais, professor Matheus. Professor, primeiramente elogiar o trabalho com o governo do Romeu Zema, né, o trabalho que vocês vêm fazendo. E eu quero aproveitar a oportunidade para fazer questionamento sobre estradas no nosso estado, né? Na nossa região, nós temos a MG 410 com uma situação deplorável, sendo causadora dos principais acidentes aqui da nossa região. Temos uma estrada que eu não sei se o governo tem conhecimento dela, porque parece que não, que liga a BR-040 ao PA, o PA Segredo, que é de onde saem os grãos da nossa região e estão abandonadas. Temos também, eu tenho até aqui um parecer do Ministério Público, onde ele cobra do governo a respeito da MG 164 e da MG 420. Qual o planejamento para as estradas no estado? Nós temos em Minas Gerais 24 mil quilômetros de estradas estaduais. Desses 24 mil quilômetros, 8 mil estão em estado de deterioração avançado. Alguns deles são esses que você acabou de nos trazer. Quando nós assumimos o governo há 4 anos atrás, nós não tínhamos recurso para fazer os reparos, mas a partir do ano passado a gente começou um programa de recuperação de vias com uma meta de 2 mil quilômetros por ano. Nós estamos chegando a 2.500 quilômetros já restaurados, a meta para esse ano são mais 2.500 e estamos dedicando quase 3 bilhões de reais para essas obras a cada ano. O escoamento de grãos no Noroeste, e nós temos esse problema transversalmente aqui, é uma preocupação. Nós, obviamente, estamos muito atentos a isso. Sabemos do risco que isso representa para as vidas e do custo que isso representa para os produtores. A ideia é que a gente consiga seguir a esse ritmo e o Noroeste vai ser sempre contemplado com pelo menos 300 quilômetros a cada uma dessas rodadas, para que a gente possa ter a situação normalizada ao longo dos 4 anos. A gente sabe que nesse momento de chuva a situação fica ainda pior. A gente pede para as pessoas um pouco de paciência e muita cautela nessas estradas. Agora, é importante dizer que nós temos que trabalhar com soluções alternativas. Eu dizia aqui ao agora mesmo que eu tenho uma expectativa muito positiva em relação, por exemplo, à instalação do ramal ferroviário Luziânia até Pirapora, porque ele tiraria das rodovias aqui da região um fluxo considerável das carretas de grãos. E aí, sem nenhuma reclamação sobre o porte de carretas que hoje circula nelas. E por outro lado, nós temos de buscar alternativas, porque nós vamos ter um aumento do fluxo de carretas no Noroeste, especialmente depois que nós tivermos a conclusão da obra da Ponte São Francisco e o asfaltamento Pintópolis-Urucuia, que isso vai jogar para o lado de cá um novo trânsito de carretas vindo diretamente de Montes Claros, fazendo uma interligação leste-oeste, passa pelo noroeste. Vai ser muito importante economicamente, mas vai piorar a situação da circulação de carretas. Então, a gente tem plena noção da necessidade de investimento. Você falava sobre rodovias que precisam de reforma, mas além disso, nós temos o problema de algumas estradas de terra que precisam ser pavimentadas, porque estão virando atoleiros de 5, 6 quilômetros contínuos na época de chuva. O que é um desastre para quem precisa passar por lá, seja a pessoa buscando um hospital, um médico, seja as cargas que precisam ser transportadas. Então, sabemos da necessidade e o Noroeste é talvez a região que precisa de mais atenção no que diz respeito a escoamento de novas cargas, porque é um volume de cargas que tem menos de 20 anos e que, obviamente, precisa de agora reforço em asfalto e investimento nosso. Que o senhor vai ligar, que vai ligar Montes Claros a leste-oeste, é isso que o senhor falou? Nós temos rodovias que não são duplicadas, que são rodovias que nem acostamento tem. O que o governo pretende fazer para melhorar esse trânsito, uma vez que o trânsito dessas carretas nessas rodovias pequenas, com produtores rurais, que às vezes pessoas mais velhas, que têm até dificuldade de dirigir e de enxergar, para evitar acidentes? Construção de terceiras faixas de duplicação estão sempre pautadas em estudo técnico de movimento. Nós temos uma limitação óbvia de recurso e fazer terceira faixa antes de recuperar as estradas que estão esburacadas e com um risco de segurança muito grande seria uma irresponsabilidade. Então, há sim projetos de terceira faixa, quase todos eles estão ligados à concessão. Então, nós fizemos uma concessão grande no Alto Paranaíba e
no Triângulo Mineiro de 650 quilômetros, toda ela pautada em construção de terceira faixa e duplicação. Fizemos uma outra concessão grande no sul de Minas, também para terceira faixa e duplicação. Mas dinheiro público próprio para esse tipo de obra nesse momento não nos parece ser a solução mais responsável, já que os buracos representam um risco maior para a população do que o problema da falta de faixa de ultrapassagem. E aí, mais uma vez, até que a gente tenha movimento que justifique 120, 130 km por hora no meio de fila de carreta. E a gente precisa de um pouco de cautela na forma de transitar nessas estradas, especialmente nesses 4 meses de safra, agora no começo do ano e depois no meio do ano de novo. Isso, governador. O governador Zema não apoiou o presidente Lula? Também em Minas Gerais, com a maioria dos votos. Não ia perseguir os seus próprios eleitores ao longo do seu mandato. Então, e o terceiro ponto, gente, Minas é muito grande para sofrer qualquer tipo de retaliação. Vai retaliar Minas como? Vai perseguir o agro? Vai prejudicar o resto do país. Vai perseguir a mineração? Vai prejudicar o resto do país. Ah, vai deixar as rodovias de lado? Bom, isso na verdade já deixaram nos últimos 30 anos, mas nós somos o centro logístico do país, seja pelas nossas ligações leste-oeste, seja pelas ligações norte-sul. Então, temos tranquilidade, o governador já esteve com o presidente Lula de forma muito tranquila 2 vezes, eu já tive vários contatos com o vice-presidente Alckmin, os nossos secretários estão em contatos contínuos com os ministros, então Minas Gerais pode ficar tranquilo que nós vamos avançar. Temos pautas com o governo federal que são importantes, precisamos avançar no acordo de Mariana, na repactuação de Mariana, que estava pronta para ser assinada no final do ano passado, não pode ficar paralisada, porque é daí que virá, por exemplo, o recurso para a gente acelerar de uma forma brutal as reformas de rodovias que a gente falava agora mesmo. Precisamos fazer a nossa renegociação da dívida com a União, precisamos reformar as nossas BRs, precisamos fazer as nossas 2 grandes barragens de Jequitaí e de Berizal lá no norte de Minas. Isso tudo é obra federal que nós estamos negociando, insistindo com o governo federal para que possa se transformar em realidade ao longo dos próximos meses. Obrigado, gente. Obrigado. Okay.